o Honda, né, do Street Fighter. Hey, I'm fire! Yeah. Ah, ele dá o estapa. Eu preciso que dá o estapa. Get money! Eu curei no coisa, velho. No Google Maps. Mac 10 na mão. Golias lá lutar com ele. Ah, mano, ia virar um gorila, velho. Mano, um gorila muito não, roubado, quer fugir. Ele é da paz, ele é da paz, ele é da paz, ele não mata. Vira uma largatixa, sai dos braços do gorila. É, pô. Pô, de cachorro, velho. Ele gostava de cachorro. Não, mas os inimigos. Eu tava fazendo trap nos caras, mosquei, velho. Tava medalha de 10. De fuder. E aí, rapaziadinha, vou deixar aqui pra vocês a minha clássica Mac 10. Tô usando aqui o cano Ranger, que eu acho que é o melhor cano pra qualquer arma, qualquer sub. E a minha Mac 10, cara, do jeito que eu tô jogando com ela só pra hip fire. Então eu tô deixando a mira laser, deixei aquela ali que mais dá precisão a tiro livre. Eu achei ela muito boa pra tiro livre. Tô achando que... Eu acho que é assim que era pra ser usada ela. Não sei. Eu, pelo menos no PS4, é muito difícil controlar o recuo com ela mirando. Acho foda. Então, como eu tô jogando pra ela full perto, full curto alcance, eu deixo ali tudo que me facilita a minha movimentação, tudo que me ajude a ter um melhor hipfire, a ter uma melhor gunfight com ela. Apesar que gunfight com ela, o cara que bate de frente, é difícil o cara clicar, mano. Realmente, ela é uma muito roubada. Carregador, eu coloco o último mesmo, molecada. Mesmo perdendo esse 25% de apontar a mira, eu não tô jogando apontando a mira, eu tô jogando só hipfire. Tira as drop shot, eu coloco apenas a alça que só dá pra dar drop shot, já tá ali com resistência de recuo, belezinha. Porque as outras você tem uma perca de benefício, de alguma coisinha. Então eu tô usando só essa aqui, que eu só quero dar drop shot com ela. É a única coisa, dando pra dar drop shot, tá, GG? A coronha fica ao critério de vocês. Pode tirar o acoplamento, usar coronha e silenciador, ou usar coronha e acoplamento. Eu tô usando coronha e acoplamento, mas se quiser usar um supressor para ocultar a sua localização, muito bom também, não tem nada, não tem problema. Eu tô usando a primeira coronha, se não me engano. Enfim, ela tá muito boa para você jogar rushante de perto, pegar ali uma casinha ali, ó, fazer trap nos caras, ainda mais se for um domination, você conseguir encaixar uma trap. Você tem que estar sempre atento no gunfight com ela, nunca pode deixar, nunca, vixe, mano, você tem que chegar quebrando, se posicionar da forma correta, porque senão você vai tomar de longe, vai tomar no meio do mapa, vai se prejudicar muito com isso. Então vai depender do seu posicionamento. Jogar com Mac 10 depende do mapa, no que tal mesmo. Eu acho que é o mapa feito para jogar de Mac 10, ainda mais se for um domination, zona de conflito, aonde você pode ficar dentro da zona de conflito, ou no domination, aonde você pode ficar dentro do respaldo dos jogadores, ficando lá dando trap neles, igual eu fiz aí nos vídeos, e como é que eu peguei o nuclear. Então você flipando ali com ela, rodando o respawn, pegando os caras lá dentro do respawn dos caras, mano, é GG. Os caras nem clicam, mano. Os caras não vêm de 12, eu não vim de Mac 10 também. É muito difícil os caras ganhar gunfight de você. Então o seu posicionamento vai definir muito também a facilidade pra jogar com essa arma. Então vai depender de você também, vai depender do adversário, do jeito que o adversário joga. Enfim, é uma série de probabilidades aí, de evidências que tem que ter na partida. No que tal, cara, eu acho que é uma... Cara, o mapa GG pra ela. Apesar que nos outros mapas também deve dar pra jogar, mas depende do modo. Você que joga mata-mata, tem que ser um cara mais rushante e rushar correto pra não tomar de longe, porque de longe ela é horrível, cara. É muito ruim de longe, ela sobe muito. Pelo menos pra mim que joga no PlayStation 4. Vou deixar a gameplay de fundo aí rolando. E, mano, peguei nuke aí, GG demais, né? Já foi com a grossa, agora é com essa daí. Então é isso aí, mano. Assista aí. Tamo junto, carai. Betinha, careca. Aqui atrás. Mas deixa eu entrar na análise pra dar meu dinheiro de graça. E o Lumei summonando? Será que ele tá summonando? A zona de conflito tá controlada. Tá em quanto, Jean? Tem 3, acabei de matar. Lumei é cagado, hein, mano. Ele deu uns 10 tiros seguidos lá. É um cara de faca.
Nossa, já tomei um TK da 10 porra. Não, mas um 6 foi. Pera aí, time. Prospeite um em mesmo, que ele dá tiro. Só deu sorte, cara, mano. Nenhum flopou. Você gastou quanto diamante, André? Nenhum, né? Tirei. Os caras quitou e dois, um foi expulso. Maluco que deu a conta lá pro Lumia tirar, o cara tinha 1.300. Os caras da guild tá cheio de diamante, eles estão juntando. Falaram que vão guardar o servidor. Não, e o cara gastou 900. Esse banner tá ruim, né? Tá brabo. Não, mas o King só joga Pichum. Ele só vai jogar até o... Só, você viu o Meliodas? Aham, uhum. Roubado demais. Eu tava assistindo a live. Nossa, acabou os bonecos de buff, mano. Por que você fala que acabou os bonecos de buff? É, porque ele dá dano no, em cima do buff. Vê um buffzinho ali na cabeça do maluco. Não, eu acho que é tipo o buff que tem nele, não é também? Tava mirando na ele cabeça ganha do cara, buff e morrer. Ele tem o... O que dá dano no... É, isso aí. Só que dele é muito roubado. É porque dá atributo pra ele, né? Aham. Uhum. E os atributos que ele ganha lá nos buffs é muito igual. Igual do Scanu. Tem em cima. Eu não entendi como é que ele ganha. É as skills? Passiva? Então, eu não vi, eu não sei se ele ganha buff, eu acho que eu não entendi. Ele ganha. É, eu vi ele com os buffs lá, mas... Ai! O respawn tá aí, viu, Ciro, logo. Nossa, o Ciro virou o respawn. Sai daí, Ciro. Tem uns caras aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Zona de conflito contestada. Mano, esse Dragon Lair tá aqui. Um youtuber. Sei lá, grande aqui que streama essa porra. Acho que o Japa jogava isso aí. Dá de mas é muito tiozão, mano. Dá agulhinha você tá vendo. Quem? Você fala? Esse carinha aqui. Que eu tô assistindo. Eu vi que era tu aqui, não tinha deixado isso aí. Mano, ele é feito frio, os bonecos dele é tudo fortão. A zona de conflito tá controlada. Ele é muito. Olha que eu não consigo avançar, não vou conseguir avançar enquanto o time não avançar. Se eles puderem flipar o respawn, melhor ainda. Achei tem uma arma do chão aqui do cara. Não fica aí que eu vou flipar ela. Flipa lá, ó. Flipou um. Tem um no meio no caminhão, cuidado. Campeonato, se eu tivesse troquei. Começado a jogar no começo de dezembro, eu tava feito. Flipa o respawn, flipa lá, vai lá, vai lá. Morri lá, mas tava lá dentro. Avião espião hostil estabelecido acima. Tô aqui dentro, mas vou morrer. Flipou um. Flipou muito. Flipou tudo. Já. Vem aqui comigo agora. Tá assim. Eu tô tentando voltar agora. Volta, conflito localizada. Relaxa. Comunicação 25. Se que for subir, vocês deixam. Beleza, então. Só olha as costas minhas, né? E acho que... Eu acho que flipou pra lá de novo, hein? É, flipou pra lá de novo, eu acho. Aqui um inibidor aqui. Tenta rodar inibidor de novo não. Que eu pego. Eu vou esperar rodar lá, agora. Fica não vou aí, rodar então. Mais não, tô de Mach 10. A zona de conflito tá controlada. Eles estão lançando tudo. Foda que eu gastei meu inibidor, destruí aqui a. Ah, dá pra mim lá, tô de granadeira, mas falta 4 kills. 4, 5. Meu Deus, é só esperando. É só esperando. Zona de conflito identificada. Uma bomba. Sombra de conflito assegurada. Mudou, mudou já. Peguei, falta 4, o cara tá de spawn trap. Spawn protect. Ó. Não, tem um aí embaixo de você. É, só um. Ele tava na garagem. Flipou de novo.
cuidado com o sniper já. Não sei se tem. Mas estamos. Cara, a granada aqui. Flipa o respawn lá, mano. Só flipar que eu pego. Tô tentando lá. Vou lá. Ultimate tá aqui com o capaz. Tem um cara em cima da janela lá, viado. Que camperagem que eu tô aqui agora. Flipou um, Jean, flipou um. Tá, esse daqui que vinha eu mato. Na direita. Tô no respawn dele, flipou tudo agora. Tá. Deixa eu vir agora. Embaixo tem dois, Jean. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona. Ponte. De conflito. Caramba, se transforma tudo. Meu Deus, peguei. Achei mó feia essa transformação. Boa. Do Han lá no Dragon Ball. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito. Nem vira se pensar aí, sabe? Vai entrar um em cima de mim. Meu Deus. Você pegou? Peguei. É, quinta granada aqui. Passou na garagem. Fica na HP aí, fazendo favor, alguém? Pra me ver se que eu consigo. Tô na HP. Tá tentando o que, Jean? Se eu pego mais de 30. Ai, meu Deus, carceiro, com a zona de sair não, caralho. Eu tô com um assalto. Cara, eu tava com um assalto. Tá sem munição? Não, eu tô. Tem munição aqui no chão. Fica no HP, se fazer um favor. A zona de conflito tá controlada. Isso aqui lag, tá lagando. Pra você. Tá pra ti. Boneco. Tem alguma coisa, o boneco tá bugando. Ah, eu sou retardado. Eu morri. Eu fui passar na frente do pre-fire. Que eu tive na cabeça? Mano, eu não consigo passar de 40 kills. Oxi. Meu jogo tá extintor? Eu ganhei uma medalha de extintor. Que merda é essa? Que extintor? Eu não sei, bugou meu Hellstorm, soltou tudo de uma vez. Meu jogo tá bugado. Sei lá. Se alguma missão matar o cara pegando fogo com o Hellstorm. Vê se é uma Dark Ops depois, gente. É, o extintor deu aqui. Zona de conflito perdida. Mano, eu não falo nada, eu pego 3 irrefreáveis por nuke. Tava dando a mina, tava só querendo fazer as missões queimar roupa. Avião espião hostil estabelecido acima. Zona de conflito contestada. Valeu, gurizada, vocês flipou o respawn pra mim, os cara veio seco na Mach 10. Deixa eu ver, o parceiro pegou a... Meu Deus! Meu Deus, como é que tá? Cadê um? O cara tava de respawn protect ali, o parceiro pegou a granadeira. Eu que peguei a granadeira, o cara não morria, velho. Metade é só protect. Não, deu essa aqui 3 foi. Essa aqui eu fui legal lá. Fica a find a CM. Deixa eu ver aqui se é alguma medalha. Ah, vai tomar no cu, mentira da porra. O Ciro caiu de novo. Vou dar join aí. Não podem, Ciro. Tudo a ouro. Volta aí. Ah, eu sigo o roster, volta aí. Volta aí, André, no menu principal. Só pra ver as medalhas, não dá pra ver. Beleza. Extintor X2, destruiu um ataque com napalm inimigo.
destruiu um ataque. Acho que é um helic... Não sei, eu acho que é tu quando alguém tá indo no objetivo aí tu mata ele, não sei. Aqui, ó, destruiu um ataque na família, ela destruiu o do XCR, sei lá. Três incontrolável. Ah, vai a merda, meu. Troll, hein? Vai!